Fala galera, aqui novamente. A Regina vai demonstrar agora exercícios de adução e abdução. Primeiro ela vai começar com abdução. Ó, pernas esticadas, deitou de lado, né? Decúbito lateral. Ela flexionou o joelho de baixo, a perna de cima está estendida. Você deixa o pé puxado para você, a ponta do pé puxada para você e eleva bem a sua perna da parte superior. Até você sentir bem queimando A a sua lateral do lateral do glúteo aqui, glúteo. partindo do culote, um pouco da vasta lateral da Isso. coxa. E agora fazer uma avaliação de adução, aliás. Para pegar a parte interna da coxa. O gordinho apoia o pé de cima inteiro no chão para dar sustentação da coluna e equilíbrio para você. E sobe a perna de baixo, contraindo a parte de dentro da coxa. Como está sem peso, faz devagar. E aí, se você quiser aumentar, sustenta uns 10 segundos. Faz uma contração de pico nele. E fica segura. E aí, faz mais as repetições. E no final das repetições de cada série, sustenta ali em isometria.